Bom dia, boa tarde, boa noite, meus queridos e minhas queridas. Meus amores, iniciando aqui mais um vídeo para o canal. Nós estamos indo ali agora, né, carreteiro, né? Isso aí. Riquel, quebrar uns milhozinhos, né? Lourinho já se encontra lá já, né? Levar lá para trazer milho. E esse aí, meus queridos, nós vamos ali quebrar um milhozinho. Lucinha Rocha mandou nós fazer uma trabalhadazinha ali agora, quebrar um milhozinho ali. Pra ela fazer ali um bolinho de milho. E aqui tá os amores de Lucinha Rocha, ó. Os amores. Esse aí, meus queridos. Agora vamos descendo pra onde tá o lourinho. O lourinho já tá ali na colheita. Catar os pés de milho, botando tudo no cantinho aqui pra depois levar pros boi ali, pra vaca do rapaz, do vizinho. Essas palhas de milho, né, meus amores? E esse aí, meus queridos. O lourinho já começou cortando por ali, já juntou aqui uns pés. Ó. E aqui tá as criançadas. Tá, filha do Ricardinho, do Ricardo Embaixadinha. E agora, meus queridos, eu vou aproveitar que essas criançadas estão aqui, esses meninos, vou jogar essas torceiras de banana tudo ali embaixo. E aí, lourinho? Essa é, mano. Essa é, pessoal. Só catando milho aqui, ó. É, o lourinho Já catando e já já descascando. É isso aí. Olha aí, ó. E aí, meus queridos, eu vou passar aqui a câmera para a Raíssa. Essa galeguinha aqui, ó, a galega do Ricardo Embaixadinha. Pra ela ficar filmando e eu vou tombar esses toquinhos de banana aqui com as criançadas, né? Para os meninos não tombar sozinhos. Criança que eu falo, meus queridos, mas as crianças é assim, ó. Cada um maior do que o outro. Criança. É criança só no nome. Vai levar o milho pronto. A gente vai assar e vai fazer Bota o milho aqui e bota as canjica aqui, ó. Íamos fazer canjica. Mas a canjiquinha, né? É bom demais a canjica. É. Canjica de milho verde. É gostoso demais. É bom demais. Ali, Alisson, nós vamos trabalhar aqui, viu? Eu tô e o Riquel. Quem não conhece vai jogar. E tu? Vai gravando. Toma, Rony. Você é meu câmera, ela vai ficar mais louro. Você é meu câmera aí. E esse aí, meus queridos. Passei agora a câmera para o Ronald. E agora, trabalhar aqui agora mais Riquel e o carreteiro. Bora, carreteiro. Bora lá. Ô, Riquel, esses daqui, nós vamos tombar tudo isso aqui, ó, que é onde o Lucinha arrancou também, para deixar a terra limpa aqui. Tomar o quê? Viu? Tombar tudo isso aqui. joga o milho pra mim. Agora evitar de botar essas coisas nas costas, porque coloca noia na roupa, tá ligado? Esses pequenos. Olha aqui, foi que dá o milho. Bota lá onde? Começando isso aqui mais tudo lá embaixo. Não mais cuidar para não jogar e quebrar. Foi, Pegar tio? nas costas dela aqui. Ah, tem lá, né? Se não pegar nas costas lá de baixo. Tem aquelas pequenininhas também ali. Tá torcendo contra o meu sucesso. Precisa se for andando e balança. Não colocar na roupa, tá ligado? Pra não sujar, não botar nada na roupa. Não, mano, você esqueça, eu deixo o vídeo pra você filme melhor. Você pega assim e balança. Pode deixar aqui na leva, rapaz. Ou você ficar mexendo assim e balança muito a câmera aí. Fica mais gente. Agora tá bom pra carro pra plantar macaxeira. Rapaz, olha o bolo que foi. Tá tudo.
pra esse dinheiro. Vocês vão arrancando aí, arrancando baiana. Eu arranquei ali, mas assim, podia arrancar, eu parei aqui, não arranquei o resto das boranas aqui. Ela falou, eu podia arrancar tudo aí. É isso aí, meus queridos. Que nem vocês assistiram aí, né? Meu vídeo aí anterior, né? Tô arrancando aqui. Eu parei aqui, não arranquei ali porque eu não tinha falado nada pra Lucinha, mas ela falou que poderia arrancar tudo. Como ela mandou arrancar, eu vou dar um grauzinho naquela terceira ali agora. É nóis aí. Separar aqui que eu parei. Hoje eu vou aqui, eu vou levar pra plantar lá na mansão dele, viu? Aquele ali pode levar tudo que lava, pode levar até por cima da ração. Olha os cachorros. Caçando. Ali por cima também tem ela. Os que for grosso, corta você dessa arrastando. Eu vou arrancando aqui. Viu? Os cachorros caçando. Eita, quase cai. Isso aí, meus queridos. A brincadeira agora é aqui agora. Seguinte, ó, brincadeira. Força. Vai. Banana bom para plantar.
Sai da mãe do Pamomar. Aqui é bodybuilding. Peguei um pesado aqui, 50 quilos que eu peguei agora. Foi. Tem mais um aqui, peraí. Aquele? Que você amassou. Isso que eu vou levar pra trocar lá na armação sossego. Aqui a rana, olha. 50 quilos, aham. Aí no máximo tem 2. 700 quilos. Ó. Vai, Kel. Vai, bodybuilder. É com monstro. Pode vir comigo, monstro. Super Xandão é você. É totalmente. Pé de lana. Pronto, tô com mais pesado aqui, pô. Ave Maria. Com mais Ô pesado. doido, isso aí é pra ela se não levar. O quê? Aqui não vai levar. Esse, Eu vou levar, isso aí pode jogar fora. o pequeno, ele vai levar. Me dê, papai. Me dê, papai. Não falou, não falou. Eu vou fazer outra. Tá gravando sim. Pode ir, vai. Aqui é boi. Olha lá, Luciano. Aham. É pra gravar a banana, porra, aqui, ó. Isso aqui, cara. É. Você pode vir, mano. Assim, ó. Pode puxar dentro.
Receba! Oi. É, não, é daquelas miudinhas. É. Assim arrancou um bocado ali, tá? Receba! Ah! Aqui é eu, rapaz. Tá falando comigo. Mudou de caçar. Sim! Tem muito minuto, tem quantos minutos? Estamos aqui ainda, meus queridos. O negócio aqui tá feio. O filho aqui tá mal assombrada. Tô bem fino. Olha. Ai, tô assim não, eu tô. E as molecadas aqui brincando, né? Brincando? Brincando? Ele tá brincando aí assim, outro dia. Olha aquele salve aí, Ricardinho. Salve. Tô morrendo aqui, já levei mais de 10 pés de banana aqui, já carreguei. Mais de 10 pés de banana. Pra mim não tá não. Ah, a unha entrou um bicho. Olha o dedo. A unha tá perfurada. Olha o dedo, a unha tá crescendo. Tá mais carne pra cá. Ah, mão, ela tem pele. A minha tem mais não. Essa porra aí. O que é isso daqui, Arthur? Se Deus. Positivo, carreteiro. Eita, que pesado. Nossa, que peso! Ave Maria! Tá muito pesado, pessoal. Tá muito pesado. Ué, pesado demais, mano. Ué, pesado demais, moço. Eu já levei 5 do maior e Tá pesado demais. E é o menino de papai, ele diz papai. O papai pra quer pegar? levou uma queda. A machadada. O menino tá com fraqueza, gente. Tá caindo ali, ó. E ela só levou 2.
Aí é Luciano, rapaz. Aí tá. Peraí, vamos arrancar esse aqui. Aí não, hein? Aí é o Luciano vindo da simples. Esse aqui é pra mansão sossego. Oxe, dois? Vou matar o pior. Tem dois molequinhos ali de banana. Filho novinho ali, ó. Pra fazer as mudazinhas, mano. Ah, não. Eu acho que tem muito papo ali, né? Olha os bebezinhos aí, ó. Mas vai ter que ir lá pra ensinar também. Um bebezinho. Não. Ei, Vai castrar. Vai castrar. Ah, confia nisso aqui. É um futuro melhor, né? bora. Ah, rapaz. Tem, meu amor, isso aí vai lá pra baixo. Bora, carreteiro. Tá pesado demais também. Pesado demais. Tá pesado demais. Carreteiro com fraqueza. Os dois moleques já chegaram lá. É Ricardinho e Ronald. Tá de bota, bicho, a bota cresce no chão. Vai, Tira aí, O último. o último, olha. Olha. O último. O último. O último. Esse é o último recurso. O que tá aqui no tempo? O último da série. Vai, faz isso. Tem que ficar empurrando ele. Vai lá, carreteiro. Coloca ele nas costas da carreteira. Sabe o quê? Ele é traçado, meu irmão. Tá aqui empurrando. Toma isso. Eu sou rebelde de todo mundo aqui. Ah, foi. Joga pro lado. Então faça. Tu pegou na folha, Dom. Vai aqui, arroia. Empurra dele. E é pra pegar onde? Olha os molequinhos aí, ó. Dá aquele salve aí, Ricardo. Salve, faz o L, salve. Deixa o like. Deixa o like, né, bebê? Se inscreve. Cadê? E se subscreve. Subscribers. Deixa comentários. O cara é chato. Vai levar também esse daí ou faz o Deixa comentários. Alisson da Zelo. E Ricardinho não clica no X1. Ei. Deixa o like aí. Onde é que eu Deixa a Rony, pra Rony levar a cana no sul, Raquel. Não deu uma pesada então. Vou sair pra sair daí não, tá muito fundo. Esse dia não cai não? Tá muito fundo, eu acho. Vai. É porque tá dentro pra você. Não é? Bora. Eu tenho a força. Aqui, Zé Blão. Bora. Com a força da minha mente. Freio. Cabota. Freio. Tira a metade da terra. Vai. Cadê ele? Anda trabalhar, meus meninos. Bora, menino. É isso aí, meus queridos. Olha a fundura que tá isso aqui, meus queridos. Olha pra aí. A marca foi boa nesse daqui, viu? Vou botar escorrendo até pela bola do olho. É isso aí, meus queridos. Essas mudinhas aqui, ó, vou levar pra mansão sossego. Separei aqui, ó. Essas quatro aqui, ó. As quatro mudazinhas eu vou levar pra mansão sossego. 5, 6,
6. 6 muda. 6 mudas assim. Pronto, é isso aí, meus queridos. Vou finalizando por aqui. Esse vídeo não ficar muito longo. Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou aí, ó, deixe seu joinha, ativa o sininho, meus queridos, deixe seu like. E amanhã estaremos juntos, se papai do céu permitir. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Um abraço para todos vocês. Tchau, tchau.